dois corpos aí, tá cheio de sangue. Eu acho que puta. Acho que é vinho, não? Cara, não é aqui não. É aqui. Não é essa aqui, será? É, Ué, o que que eu acho que consigo esse aqui ver é arma. aqui? Aqui, chefe. Caraca. Tá Não, entrando tá aí em uma alguma porta estrutura. trancada. Tá louco? Aqui tem um baú, velho. Ah, tá. Beleza. Aonde? Tá, então acho que você tá Aí eu sem a consigo chave ver um esse baú. Pra... Com certeza a favela Ai, tem cara. parceria com os caras do gueto, tá ligado? Então. Mas aí que tá. Tem Então outro agora baú lá atrás começa a com. briga, né? A gente tem que trazer quem é Outro de baú tem confiança nossa HK. pro lado de cá. O outro baú tem HK? Sim. GG, então. Mano. Acho que é melhor vender as HK primeiro, né? Pra ver. É, também Vai acho. mostrar Estipula um serviço preço aí, aí, mano. mano. Ideia foi boa, hein?